Ó, pensa que é só carro? Não, dá uma olhada nessa Honda 400 For caracterizada Cafe Racer. Cafe Racer. E olha essa XJ aqui, toda personalizada no branco com rosa fluorescente. Que loucura, ó. Olha isso. Olha essas Cafe Racer aqui, ó. Outra Rondinha Cafe Racer, uma do Exército. E olha essa 1800, toda personalizada. Que coisa maravilhosa. Gente do céu.